Olá a todos, 3 graus de carequice de regresso, aqui com Pedro Moura, André Oliveira e Gabriel Martins, porque, como já foi há algum tempo, podiam-se ter esquecido dos nomes. Eu andava com sérias dificuldades a escolher tema, apesar de não ter sido essa a razão de só estarmos a regressar agora, e decidi ouvir o público. E o público normalmente dizia-me: Gabriel, eu não ouço esse programa porque é um inferno ouvir. E então o tema é inferno na banda desenhada. Boa segue, é? É? Viste? Reparaste no que ele fez? Fogo. Foi Não há bom, foi teleponte bom. aqui, Está é tudo. ótimo. É tudo. Estão carecas de saber como é que isto se faz. Exato. Muito Eu bem. acho que foi no programa anterior que mencionei que estava a ler a nova tradução da Divina Comédia, editada pela imprensa. Já devia ter decorado aqui. Tradução do Jorge Vaz de Carvalho. E a partir daí é que surgiu a ideia de explorar um bocadinho o inferno na banda desenhada. Que, vamos ser sinceros, é um tema muito grande, não é? E aqui é que eu senti mesmo aquilo que o Pedro Moura costuma dizer, que às vezes mais vale cingir a uma pequenina fatia do que estar a tentar falar um bocado de tudo e depois acabamos por não dizer rigorosamente nada. Inicialmente, por causa da Divina Comédia, eu pensei em focar-me só na exploração ou numa construção mais judaico-cristã do inferno e partir para aí, mas acho que faz mais sentido, depois termos conversado os três, e estou a apontar para o André Oliveira, se calhar deixar o tema mais em aberto, para cada um falar de experiências e leituras, para um falar das experiências e leituras que quiser. Acho que para começar devíamos começar pelo que é o inferno, ou pelo menos o que é que eu estou a considerar aqui quando falo de inferno. E eu penso que o inferno será sempre um local pós-vida, não é? Portanto, para onde as pessoas vão quando morrem, e será sempre um local de julgamento e castigo nessa pós-vida. Por norma, é descrito como um local de sofrimento e tortura, lá está, onde as pessoas pagam. O pecado é algo que depois vem mais, acho eu, na parte judaico-cristã, mas acho que mesmo assim, em diferentes crenças, é um local de castigo, mesmo de sofrimento, mesmo que não seja necessariamente tortura. Para algumas religiões, como já disse, o cristianismo, mas também o islamismo, é um local de castigo eterno, ou seja, as pessoas não saem do inferno, por isso é que depois há o conceito de purgatório, que já é um local em que as pessoas poderão, vou dizer, evoluir. Já Mas o. fechou, Já fechou? já fechou. Purgatório fechou, Ratzinger, o Papa Ah, pois Bento foi, é verdade. Não, já. não foi o Não, Ratzinger? é pá, não, foi o Bento, porque aquilo estava, é pá, estava cheio de infiltrações, era preciso mudar o Certo. parquet e. Por acaso tinha ideia que tinha sido o João Paulo. Mas viria fechar. Mas tudo bem. À parte as crenças atuais, estamos só a falar de uma forma geral e também de crenças antigas. Mas pronto, o que eu queria dizer é que o inferno, em algumas religiões, como a católica ou como a islâmica, é um local de sofrimento interno. Portanto, paga-se, fica-se lá para sempre. Ao Posso contrário de outro. me Diz? só interromper uma coisa? Sim. Aquilo que é importante notar, mas passar logo para a frente, é que muitas vezes nós temos esses conceitos culturais e tendemos, na maior parte das vezes, a pensar que esses conceitos são eles próprios eternos. Ou seja, que sempre foi assim, sempre existiu assim, é a tradição. Mas a verdade é que todos esses conceitos são históricos. Histórico significa, há uma história desse conceito. Ou seja, se olharmos para a linha de desenvolvimento cultural ao longo da história, temos um momento em que há uma origem dessa ideia, há um desenvolvimento dessa ideia, há uma associação dessa ideia com uma determinada cultura e uma determinada visão, e isso vai sendo alterado. Portanto, o inferno nunca foi a mesma coisa, entendido da mesma maneira. Exatamente, sim. Todavia, existe necessariamente um conceito um bocadinho mais abstrato e vago que de facto se mantém. Portanto, nós de facto podemos continuar a falar de inferno e purgatório e percebemos logo o que é, mesmo que rigorosamente, historicamente, não faça sentido falar do inferno numa determinada cultura que não tinha esse conceito da mesma maneira como nós. Como, por exemplo, o Antigo Egito, que tinha uma ideia de pós-vida,
mas não propriamente desse inferno como nós o entendemos. Sim. E fecho a aula de Não, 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 reparem. medicina comparada. É um tema que eu gosto muito, não é que não tenho um conhecimento tão vasto como o Pedro, nem sequer ia Não, tentar. Não, nem sequer ia tentar passá-lo. Eu sou aqui, é só uma pequena apresentação e gosto de fazer aqui algumas associações, por exemplo, fazer algumas separações, e claro, estou a fazer um conceito de. Não é o percurso histórico, mas umas ideias que existem hoje. Sobre o inferno. E queria fazer o paralelismo, por exemplo, com outras religiões, como o hinduísmo ou o budismo, em que aquilo que poderíamos chamar inferno, é um local intermediário e não de sofrimento interno, é um local de transição, porque também existe o conceito da reencarnação. Pronto. Como o Pedro disse, isto é um percurso longo, levou muitos anos. Ao longo do globo, é claro que o meu conhecimento do inferno acaba por ser maior na cultura europeia. Portanto, começa, claro, com o inferno cristão. Depois segui para o grego, portanto, para o Hades. Aliás, o Hades não é propriamente o inferno. Há uma parte no Hades que se poderá considerar o inferno, porque o Hades é o submundo. Aliás, e normalmente o inferno, por dizer submundo, é muitas vezes descrito por baixo da terra, não é? O vulgo underworld. Mas, ao longo de diferentes continentes, o africano, e o Pedro já falou do Egito, o asiático, todos têm, existem várias crenças e religiões de locais que poderemos chamar, acho eu, vá, inferno. Tentando ir agora para a Divina Comédia, que eu acho que foi pelo menos na representação cristã, não sei se foi a primeira, não estou a dizer que foi a primeira, mas é considerado muitas vezes o grande livro que organizou o inferno de uma determinada forma, sendo um produto de ficção, dividiu-o em nove anéis. Esta própria divisão já vem de trás também. Puxando um bocado aquilo ao que o Pedro estava a dizer, nomeadamente no judaísmo já existiam pelo menos sete divisões no inferno. Uma delas é o Abaddon, e só estou a mencionar isto porque um dos primeiros programas foi sobre um livro chamado Abaddon, do Koren Shadmi. Olha, estava a olhar, usaste o Olha, mas microfone ou tinha não? sete divisões a contar com o Marquise ou não? Tinha sete divisões a contar com o Era Marquise. 6 mais Sim. 1, era 6 mais 1, não é? Mas pronto, tanto no judaísmo como no islão existe esse conceito da divisão, e isso é algo que o Dante aproveita para fazer. E atenção que a Divina Comédia, acho que também tinha dito isso no programa anterior. Ups. Congelou. E estamos de volta. Eu penso que estava no Dante e na divisão que ele fez na Divina Comédia, onde dividiu o inferno em nove anéis. Portanto, o inferno é uma espiral descendente e vai afunilando à medida que descemos. E eu acho interessante a Divina Comédia por causa do rigor na descrição. Isso é interessante, não é? Muitas vezes temos alguns retratos do inferno relativamente parcos, mas ali não, existe mesmo uma construção geográfica, cada anel está relacionado com um determinado tipo de pecado, de castigo. Como é óbvio, os sete pecados mortais estão lá, não é? Eu penso que cada pecado mortal tem direito a um anel, e depois existem outros. Mas mesmo cada anel, alguns têm algumas extras divisões, como a partir do sétimo. O sétimo tem três vales, e o oitavo são 10 bolsas, e o nono penso que são quatro esferas. Portanto, aquilo é mesmo detalhado. É, tem a parte das bancadas, entrada para os Exato. balneários. E logo para começar, acho que também não vale a pena estar aqui a fazer a descrição do que cada anel é, porque facilmente qualquer pessoa encontra essa informação nos dias de hoje. Mas queria só salientar, não sei se já tinha dito, que é o limbo, marcou-me imenso, que é o primeiro anel, porque são as pessoas que não são batizadas, que nunca, mas que nasceram muitas delas antes de poderem ter sido batizadas. Portanto, existem algumas exceções, o Dante diz isso. Foram buscar o Noé e algumas figuras bíblicas, mas muita gente, incluindo, eu não sei, se calhar devia ter dito isto para quem não conhece a Divina Comédia, quando o Dante é convidado a visitar o inferno, o purgatório, eventualmente o paraíso, mas nesta fase do inferno tem um guia, e o guia é Virgílio, o autor da Eneida,
quem ele admira muito, e o próprio Virgílio não pode sair do limbo, porque lá está, é pagão. Não é. Não sei, sim, nunca teve hipótese. Não é que sejam más pessoas, as pessoas que estão no limbo, tanto que acho que não estão particularmente a ser torturadas, vivem em sofrimento porque vivem sem Deus, mas foi assim um conceito que eu achei tão injusto, tão terrífico, e é Mas logo o primeiro anel. o item escolher Dante no seu tempo. Isto não é uma aula sobre Dante, Claro! né? Mas Sim. eles não conhecem a graça redentora de Cristo, porque Cristo apareceu depois. Mas Claro! Dante está a fazer um exercício não é de salvação, não posso utilizar salvação porque é um termo técnico mesmo de religioso. Mas ele tenta demonstrar, estas são pessoas justas e o facto, ou seja, ele assume que obviamente não poderiam conhecer a graça, mas encontram-se aí, ele não os condena. E isso já é uma Não, coisa. sim, exatamente. Assim. Existem, já agora, existe um tribunal, um julgamento que as pessoas, quando morrem, têm para saber para que anel do inferno vão, e esse tribunal é depois do primeiro anel, precisamente porque o primeiro anel é uma coisa à parte nesse sentido. Só a partir do segundo anel é que se avalia E que às vezes nós avaliamos uma crença a vida da ou pessoa. essa cultura a partir da nossa experiência moderna, que é obviamente totalmente Claro, é. desprovida Sim. desse entendimento. E às vezes é difícil entender estes conceitos. Por exemplo, estavas a falar do antes de batizados, mas não era só. Porque, atenção, o próprio conceito de batismo só surge com Cristo. Cristo é a Claro, primeira pessoa a ser é batizada. verdade, com João Batista. Óbvio, é daí que vem o nome, porque se chama, é daí. Não é a primeira pessoa a ser batizada, perdão, mas é em que o batismo se torna depois um dogma, precisamente, da religião que vem a seguir. Um dos comportamentos mais, para nós, chocantes da Idade Média é quando havia crianças nados mortos, ou seja, que nasciam, não nasciam, cujo parto levava à morte, portanto, bebés, e que não houve tempo a batizar. Havia um ritual que se fazia de dar o semblante de vida para poderem ser batizados e salvar a alma desses bebés. Para não os condenar. Ou seja, porque no momento em que sai da barriga da mãe, há uma alma. E se não é batizada, está condenada. E consegues imaginar o que é isto? Pensar que a alma de um bebé está condenada ao inferno por não estar batizada? Sim. E fazia-se esse batismo. Pronto, claro que para nós é uma coisa que dizemos: ai, que chocante, que atraso disso, que não sei quê. Meu, é uma Não, não, estrutura. não foi em tom de julgamento, e é também para fazer uma ligação depois com a minha parte final, desta introdução. Mas é precisamente no, na questão do inferno poder ser um local, Salvação? não, cruel. Ah. Cruel, é óbvio, né? Agora queria uma coisa mais bonita, mas saiu-me assim, não saiu muito bem. Acho que agora queria começar entrar na parte da banda desenhada, e antes de chegar ao livro que tinha escolhido falar, e vou explicar porque é que vou falar dele, queria só passar primeiro pelo Sandman. Muitas vezes vamos lá e acho que há uma razão para isso. Porque o Sandman, e aqui nem estou a falar só do Sandman do Neil Gaiman, estou a falar do universo do Sandman, que é um universo que todas as mitologias, crenças, interagem juntas ou existem naquele mesmo universo. Com aquele conceito que a força da crença também dá força aos deuses, e portanto, deuses como os nórdicos ou os gregos não estão nos seus tempos de glória em tempos modernos, porque a sua crença diminuiu, no tempo atual, enquanto que o catolicismo está mais forte. Se bem que acho que no Sandman, pronto, Lúcifer e Deus são, vá, as entidades mais poderosas. Mas não indo tanto para aí, o que é que eu queria dizer é: no Sandman conseguimos ter algum vislumbre de diferentes infernos, mesmo que seja pouco, pelo menos da ideia de que diferentes infernos existem e que as pessoas, quando morrem, vão para o inferno da sua crença. Podem ir para o inferno do Antigo Egito, para o Hades, do Hades, do Plutão, para os nomes romanos, ou para o inferno do Lúcifer, o inferno católico. Isto é mencionado, eu penso, pelo próprio Neil Gaiman, e acho que no spin-off do Lucifer, do Mike Carey, há uma parte que eu penso que o Lucifer visita o inferno japonês quando procura as suas asas, que estão com o Susanoo no Mikoto e com a Izanami, portanto, divindades do panteão japonês.
E isso é giro, ver essa interação toda. Eu estava a falar nesta introdução das diferentes crenças, e o Sandman tem essa conjugação que eu acho piada e interessante, porque acabamos por conhecer diferentes culturas. Não é nada denso, super rigoroso, mas eu acho muito interessante, gosto muito disso. No caso da banda desenhada, como é óbvio, a Divina Comédia influenciou muito, muito do que é a concepção do inferno, e agora estou-me a focar no inferno do Dante. Ou criado pelo Dante. Tenho aqui dois exemplos só por curiosidade, vou ser rápido para mostrar de adaptações mesmo literais literais não, mas adaptações da Divina Comédia. Uma é da Disney, é o Mickey a fazer de Dante e o Pateta de Virgílio, e é de 1949. Foi editada há pouco tempo, quando tínhamos as publicações da Está-me a falhar, o Disney Big, isto era editado por quem? A Comics. Sabem? Estas publicações. Este é Good. de Sim, 2015. é português, não é? Era Sim. Goodia, não? E eles puseram neste volume 7 Eu até precisamente tive essas. envolvido naquela coisa dos prémios, agora de estupidez, não me lembro. Sim. E pronto. Só para dizer que o livro, a publicação em si é recente, é de 2015, mas eles foram buscar então esta dos anos 40, 49. E é uma história engraçada, e vê-se pelo traço até que não é, que já é antiga, muito, muito engraçada. A Disney tinha essas ideias que eu acho interessantes, e eu conheci muita obra que li posteriormente, mas o meu primeiro contacto foi por adaptações da Disney. Porque se digo Chili con Carne, depois levamos na cabeça, O Inferno, do Marcel Richards. Que também é uma adaptação do Inferno, e acho que, como já tínhamos dito, eu acho que existem muito mais adaptações do Inferno, do Purgatório e do Paraíso. Vá-se lá saber porquê. Por fim. Isso é porque Vossa Excelência não leu o Paraíso. Não, não, ainda não li, não, não. Nem o Purgatório, mas é de chegar lá. Mas lá Confesso que vais ler porquê. o meu conhecimento está. Mas já vi uma adaptação no Teatro do Paraíso e. Não foi fácil, não. Não fiquei tão feio como do Inferno. Pronto. A minha ideia era escolher um livro, inicialmente era para todos falarmos deste livro em comum, mas acabámos por fazer de outra forma, cada um falará das suas experiências infernais. A minha escolha era, numa tentativa de procurar uma representação do Inferno diferente e original no campo da banda desenhada, portanto, que não fosse necessariamente uma adaptação. E fui para o que o Pat Mills e o Olivier Leroy fizeram no Requiem, O Cavaleiro Vampiro, que afinal está parado há muitos anos. Eu penso que não sai nada desde 2012, mas que a série não acabou. É uma série que foi iniciada em 2000, não sei se começou na revista francesa Heavy Metal, a sua publicação, porque o Pat Mills também queria entrar no mercado francês. Ele já tinha trabalhado com o Olivier Leroy no Chai, eu penso que o Chai é anterior. Sim, é, exatamente, que ainda é dos anos 90. Isto tem um estilo realmente muito heavy metal, para quem conhece, muito 2000 AD também, que eu sei que é um estilo que o Pedro adora. Olha, já agora, só para sermos claros, a razão pela qual nós não lemos todos isto é porque eu disse, in no uncertain terms, que eu jamais leria essa série, porque era uma seca descomunal. Li as primeiras páginas e disse, nope. E apesar de eu gostar do Pat Mills e muitas outras coisas, achei isso. Pat Mills é ótimo, não podes falar mal do Pat Mills. Não, mas não li porque não quis. Sim, não temos que gostar de Estava tudo numa de um seca. autor que adoramos, também Eu, para reconheço isso. variar, não conhecia. Pedi para me enviarem, ninguém me enviou. Deve ser, ou foi para me proteger, ou não sei, mas pronto. Eu também, Pronto. assim, olhando para isso, também não me parece assim muito Não, apelativo. eu também achei que não ia ser o teu género. Mas É. pronto, aqui a criação do inferno, portanto, que na verdade até podíamos dizer que não é um inferno. É às vezes apelidado de inferno, é um local para onde as pessoas vão. Não, porque isto é realmente diferente, porque é que tem que ser um inferno. E já vou dizer porquê. O local chama-se Resurrection, mas para todos os efeitos, vá, é a porra do inferno. Não é um daqueles infernos internos, logo para começar aí na diferença, em relação ao conceito, vá, que eu digo moderno hoje, do inferno católico.
porque eles podem, eles eventualmente vão sair, ou morrem, ou são salvos. Já vou aí mais tarde. E tem um conceito muito de inversão, espacialmente, temporalmente e até em termos de justiça. É tudo muito invertido neste inferno do Pat Mills. Começando pelo espaço. É o planeta Terra. Eu estou a dizer isto, o Pedro, como só leu uma página, também não deve saber nada disto. É o planeta Terra invertido, ou seja, os oceanos são a Terra e os continentes não são água, mas são mares de fogo. Portanto, há essa inversão. O tempo, yeah, mind blowing, eu sei, eu sei. O tempo é. Está só começando. Mas no verão, eles vão para praias de mares de fogo. Sim, É isso? não sei se há as quatro estações, não acho que não é verdade. Mas o tempo passa ao contrário. Portanto, irias do verão para a primavera, da primavera para o inverno. O verão é em dezembro. Isto é como no Brasil, não é? Sim, não, acho que é sempre verão ali. Não, mas é Mas. tudo invertido. Portanto, trabalhas durante 2 semanas e o resto é tudo férias. Isso não Não parece parece assim assim tão tão é, bom. não é, não é bem nesse sentido. É O só no resto à sentido. noite tem que Não, o tempo invertido é mais no estilo Benjamin Button. Eles. Rejuvenescem até Ah, chegar a ok. bebê e desaparecerem. Mas como é que as pessoas falam? Hoje, mas muito, never. Olha, e é bem dito porque dizia-se muitas vezes que músicas ao contrário eram satânicas. Lá está. Olá, estás a Não há ver? coincidências. Estás a ver? Não há coincidências. E Muito bem. agora a parte mais engraçada Mais ainda. é precisamente a parte da justiça, não é? Porque como estávamos a falar no inferno, por norma. Seja claro, sobre o ponto de vista de hoje ou de outra altura, há sempre uma noção de justiça, de julgamento e de castigo. Portanto, as pessoas pecam, cometem determinados pecados e, consoante esses pecados, são castigadas de uma determinada forma. No caso do Resurrection, portanto, deste inferno, consoante os teus pecados, também vais reencarnar num monstro. Isto dito assim realmente soa extremamente patético, mas pronto. As pessoas, quando morrem, vão para este inferno e podem ser vampiros, zombies, lobisomens, podem ser vários tipos de monstros. E esses monstros são dados consoante o tipo de pecador que tu foste. E o prémio é um pecado, por isso é que eu digo que a justiça é invertida. Os grandes criminosos, os grandes sanguinários, encarnam como vampiros, que é considerada a raça mais poderosa e. Forte e enfim, que tem basicamente os grandes benefícios e domina aquilo tudo. Enquanto que os bandidos mais baixos, não é? Portanto, aqueles bandidos que na verdade foram os menos perigosos e os que fizeram menos mal, um assalto aqui na rua, qualquer coisa assim, reencarnam como zombies, que são considerados basicamente a classe mais baixa ou das classes mais baixas. Aquilo tem realmente vários. Eu não reli os livros todos, reli só o primeiro volume, mas eu lembro-me que tinha várias divisões. Os lobisomens acho que eram especificamente só malta da Inquisição. Havia uma grande diferença entre os vampiros e os ghouls. Tens alguma palavra? Tem alguma palavra para português, para ghouls? Eu não estou a ver. Pronto. Mas a grande diferença entre os ghouls e os vampiros é que os ghouls enganavam-se, de certa forma, a eles próprios quando cometiam crimes atrozes. Porque diziam que era em benefício das outras pessoas, ou de Deus, ou de outra coisa, enquanto que os vampiros assumiam que eram realmente tipos tenebrosos, aceitavam essa maldade de uma forma mais consciente, e daí essa distinção. Mas depois havia, por exemplo, os infanticidas eram harpias, e os violadores centauros, e bem, não vale a pena também estar aqui. A dizer as raças todas, mas há muitas, não são só algumas. Uma das coisas que eu acho piada neste tipo de histórias é que usam figuras históricas, apesar de terem posto aqui uma regra, provavelmente para dar jeito em termos narrativos, que é, não há, as pessoas não vão para o inferno pela ordem de que morrem, é um bocado ao acaso. Desaparece aqui uma figura, outras vezes outra, nunca sabe muito bem como é que isso acontece, mas há aqui algumas estrelas, por exemplo, dentro dos vampiros há o Drácula, o Vlad, que parece que já era vampiro antes de ter ido para lá, há uma exceção aqui, há o Aleister Crowley, o Attila, o Nero, o Calígula,
E o Hitler também. E claro, a Elizabeth Bathory, que é a mulher no Inferno do Drácula. E ela é giro, né? Porque ela foi apelidada de Condessa Drácula. E vou só fazer uma publicidade ao livro do Nunsky, que é bem porreiro, o Erzbeth, e fala dela já agora, para quem não conhece. Na Inquisição, portanto, nos lobisomens, há o Tomás de Torquemada, não sei se há mais alguém. Nas Ghouls é mencionado o J. Edgar Hoover. Ah, e agora a cereja no topo do bolo, que é as vítimas destes criminosos todos também vão para este inferno, que não faz sentido nenhum. Por isso é que eu disse, na volta nem sequer é bem o inferno, é só o pós-vida, porque estão lá todos, pronto. E o São o quê? Desculpa. As vítimas vão para lá e são o quê? pronto, são tipo fantasmas, eles chamam de lemurs. E o que Lemos. sim. É tipo Madagascar? Não, Ok. exato, mas o que é horrível é que muitas destas vítimas continuam a ser torturadas pelos seus antigos torturadores, que neste caso são os vampiros. E que é horrível, não é? Mas pronto, a vítima tem a missão de expirar, matar o vampiro que a torturou, para poder, eu vou dizer, ir para um nível superior. Eu não sei o que é que acontece, na verdade, mas sei que desaparecem de Resurrection quando o torturador morre. Por exemplo, o Hitler neste livro está preso pelo Drácula, porque o Drácula tem alguns grandes genocidas guardados, tipo bombas, porque há uma guerra entre os lemures e os vampiros, e quando ele precisa de acabar. Deixa-me só dizer Começou a uma ver isto e depois para a frente deve coisa. achar que pá, alguém está embriagado aqui. Às vezes um gajo tem que ser humilde. Eu de facto não li porque aquilo tinha mau aspecto, mas depois desta descrição, não vou ler mesmo. Não, é que às tantas um gajo põe para a frente, sem querer. E pá, e está aí o Hitler e o Átila, os dois foram beber um copo enquanto. Mas Mas é pá, mas o quê? O quê? O quê? Pronto, realmente continuamos. acho que já não faz sentido estar a contar tanto da história, porque estou-me a ouvir e estou a pensar, isto foi um grande erro. Portanto. Lá está, estás a ver? Não, não somos nós que estamos a entrar por aí, mas na verdade, epá, é esquisito. Isso lembra-me um bocado, pá, com todo o respeito, mais uma vez, é uma obra, não sei quantos livros é que isso tem, pá, e um gajo está aqui a mandar bitaites, mas na Sim, cerca verdade, de isso 11 volumes. parece aqueles jantares que um gajo tinha no 12º ano, em que se está a inventar histórias e depois Yeah. veio o Hitler e não sei o quê, e pá, e os centauros e o pessoal, e Espera tudo isto. aí, o gajo é um vampiro, É um vampiro e continua a está torturar. preso por um Eu espírito. Vou Enfim, pronto. concluir, Três vítimas, mas porque estás a falar de um acho monstro. que. E as pessoas também vão ao inferno. Só que são pessoas Não, que nem estava a falar de bobadeira, estava a falar mesmo aquele pessoal que tem ideias para novelas bandeira. gráficas no décimo filme. Isto é um saco de plástico com cola no fundo, Ah, ok? exato, é isso. Pá, isso é altamente complexo, mas olha, do. Oh, Pá. Gabriel, eu só quero saber, mas quais são as qualidades redentoras dessa obra? Olha, Para além de incrível. uma das qualidades desta obra é que foi a obra que me deu a conhecer o Pat Mills há não sei quantos anos atrás. Para começar, já eu não reli isto tudo, porque quando o Pedro disse que não ia ler isto, Desistiu. mas eu não vou falar mal, porque eu li isto, eu lembro que na altura gostei, e não é assim tão diferente de gostar de uma série de super-heróis. São uma data de monstros enfiados no inferno, à pancada uns com os outros. Eu gosto do desenho, não, apesar de ser verdade, não costumo ler muito deste estilo de banda desenhada, mas até acho engraçado este estilo todo heavy metal, sangrento, cheio de fogo. E é isso, gostava de saber como acaba. Acho que nunca vai acabar, na verdade. Mas a grande conclusão, e para terminar, que já falei demais, é que é uma abordagem a este conceito do pós-vida e um bocado, claro, de aventura, criando aqui uma série de aventuras, de pessoas à porrada, está cheio de clichês, é verdade. Há uma história de amor aqui. É um nazi que vai para o inferno e reencarna como vampiro. E a sua vítima, não, a sua amada, que era uma judia, está lá como vítima. O torturador dela, penso que é o melhor amigo deste rapaz no inferno. Portanto, há esses lugares comuns, há essa história de amor. Apesar de ele ser um monstro, o Pat Mills tenta torná-lo. Vá, um monstro com alguns toques de honra para o distinguir dos outros vampiros todos, porque não é fácil, ele não pode torná-lo um herói quando quer que ele seja vampiro, portanto tem que o retratar como um monstro que era
em vida. Mas pronto, mas é uma abordagem diferente e original, acho eu, que é este conceito. E pronto, era isto. Acho que é a conclusão. Existem outras obras sobre o inferno, de certeza. O Pedro vai falar, penso eu, de uma que eu não conheço, mas estou ansioso e acho que parte deste programa, na verdade, é como se eu fosse espectador também. Quando lance estes temas, como é óbvio, eu tenho que falar deles. Acho que faz todo sentido, sendo eu que os escolho. Mas fico também muito curioso com o que vocês trazem. E nesse sentido, o programa também me ajuda a conhecer coisas. Sim, senhor. Muito bem. Quantos livros é que tu leste disto? Quantos é que há? Quatro? Eu não li todos porque isto nunca acabou, mas não há quatro, eu acho que são 11. Mas eu li pelo menos oito. Eu li muitos. Eu, enquanto aquilo ia saindo, eu ia comprando. Ok. Muito bem. Só que depois, pá, parou e entretanto estive a ver agora por causa do tema. E até me lembrei, olha, isto quase que era uma Sim. daqueles livros quando falámos de séries que não continuam, que eu não me estava a lembrar de nenhuma, porque Está. uma pessoa pensa sempre, ah, isto não acabou, mas se calhar. Então Acabou. vá, Pedro. Vá. Só uma coisa, nós estávamos aqui a rir e a brincar, mas eu acho que já falei isto noutras ocasiões, que eu muitas vezes, por exemplo, em aulas ou conferências ou conversas em que estamos a falar, em que uma pessoa tenta descrever a história de algumas coisas que a maior parte das pessoas não conhece, por mais popular que seja entre nós, leitores, quando começamos a descrever para um público que nunca leu, é absolutamente ridículo, meu. Um gajo começa aquilo é uma pataquada, como é óbvio. Torna-se caricato quando um gajo começa a brincar um bocadinho com isso. Sei lá, por exemplo, um gajo pensa nos super-heróis. E o mais divertido de escrever para mim é o Lanterna Verde, não é? É um alienígena, dá-te um anel e depois é a força da vontade. E um gajo começa, ah, mas se tiveres de amarelo não funciona, etc. Portanto, essas descrições têm sempre esse perigo. Agora, aquilo que acontece com o Pat Mills, ou seja, eu conhecendo algumas coisas do Pat Mills, eu também tenho, pá, li algumas, claro, o Martial Law continua para mim a ser um livro absolutamente incontornável, espetacular, é uma obra-prima da sátira dos próprios conceitos de super-heróis, mas não só. Mas depois há outras coisas que aquilo é muito pastelão, como aquela coisa que ele tem do Slane, que é uma espécie de Conan, um gajo muito musculado e não sei o quê, que é um bocadinho uma pataquada. Mas pronto, ele tem que escrever aquilo, também são outros tempos. Como é que se chamava aquela personagem com parece um dragão, Warlock, não é? Bom, pessoas me interessavam menos. O tema em si é bastante interessante. De certa forma, nós já tínhamos falado no Abandon, naquela ideia, aliás, porque é baseado. Esse livro de banda desenhada, se recordam, é baseado na peça Wicklow do Jean Paul Sartre, na qual surge aquela frase famosa, mas muitas vezes mal citada, que o inferno são os outros. Sim. Portanto, a ideia é mesmo como é que nós podemos pensar no inferno? Como é que, e ligando àquilo que estávamos a falar há bocadinho, que é a crença ou a fé que existiria numa determinada mundividência religiosa, da qual nós não partilhamos. Pelo menos nós os três, julgo eu, somos ateus, ou pelo menos umas configurações de dúvidas em relação à existência de Deus, etc. Apesar de nós estamos num país de matriz católica, portanto é obviamente que faz parte da nossa cultura, mas não queremos. E eu até arriscar-me a dizer que a maior parte dos católicos, mesmo os ditos praticantes, que é uma parvoíce dizer uma coisa dessas, porque um católico tem que ser praticante, eu estou em crer, lá está a crença, que mesmo as pessoas praticantes não acreditam na existência de um espaço, digamos, geograficamente, inferior que depois da vida uma pessoa tem. Ah, não parece que isso aconteça. Porém, como conceito, e pensando naquilo que nós herdamos e temos, ou seja, porque existem comportamentos na nossa vida que traduzem ainda um bocadinho esses conceitos, nomeadamente a culpa, não é? Quer dizer, nós pensamos, eu estou a fazer uma coisa mal, não devia fazer isso, porque mais tarde vou pagar. Nós até podemos não acreditar em Deus, mas fica aquele sentimento de culpa que se calhar qualquer coisa tem que ser bom, não por uma quase por um compasso moral, mas porque há um castigo exterior a nós próprios. E isso é bastante interessante. E o inferno pode funcionar como esse conceito. Falaste há bocado do Sandman.
Uma das cenas mais fantásticas que eu conheço em toda a série do Sandman é precisamente no episódio em que o Lucifer desiste de ser o grande manda-chuva do universo, entrega a chave ao Sandman para se despachar. Bom, há uma coisa, por exemplo, há uma coisa, porque eu já vou falar do outro livro que queria falar, há uma coisa interessante que é, há uma visão um bocadinho arrumadinha demais do inferno no Gaiman, que é a existência de hierarquias e o respeito que existe dessas hierarquias. Vamos guardar isso para daqui a um bocadinho. Mas uma das cenas mais interessantes é, se te recordas, quem herda a chave do inferno são dois anjos que ficam impedidos de voltar ao paraíso e ficam a tomar conta do inferno. E há uma parte em que um dos anjos, o que fala, declara a todas as almas que estão a ser torturadas no inferno: a partir de agora somos nós os donos do inferno, somos nós que mandamos, mas não se preocupem porque seremos mais lenient, não é? Mais, Sim. etc, etc. Porque assim há uma esperança e vocês têm esperança. E ele afasta-se e há um gajo que está a ser torturado e diz: mas meu, isso é muito pior. O dar-lhes a esperança, dizer, há esperança, não, mas isso ainda piora ainda a nossa situação. E eu acho isso fascinante. E isso é uma das coisas que demonstra que o Gaiman é de facto um escritor inteligente, está a pensar mesmo Já sobre. aqui tem que dizer a frase que está no, na Divina Comédia à entrada do inferno, que é aqueles que vós que entrais abandonem a vossa esperança. É porque ele está assim. Abandonai a esperança, exatamente. Exato. Vós que entrais, abandonai a esperança. Mas exatamente aí o Gaiman é bastante inteligente, que é ele conhece muito bem a história do conceito. Aliás, ele é judeu e tem muitas coisas que têm a ver com as aprendizagens dele da Yeshiva, da escola judaica, depois, obviamente, da esmagadora maioria da estrutura cristã. Aliás, se tu recordares, aquele inferno vive ali num limbo que é mesmo judaico-cristão, portanto, não inclina totalmente para um lado católico nem inclina para um lado judaico, se posso falar estas coisas nestes termos, e é muito interessante que ele faz isto. Portanto, há coisas bastante interessantes, mas há outras que eu acho que pode ser às vezes ainda mais interessante. O livro que eu vou falar de uma forma muito sumária, porque é um livro muito complexo e dava para falar durante muito tempo, é um livro dos anos 90, para aí de 96, é um livro francês chamado Conte Demoniaque, Conto demoníaco, de um autor chamado Aristophane. Ele assinava como Aristophane, mas é Aristophane de Boulogne, que é um autor que já morreu, tem uma história trágica, pessoal, não vou entrar nos detalhes. Eu não tenho o livro comigo, portanto já estou farto de repetir a ideia de que os livros não estão comigo. Portanto, é um livro bastante grosso, de não sei quantas páginas, umas 300 páginas, e é um livro que tem uma intriga, mas a intriga é um bocadinho vaga e espalhada na história toda. Portanto, não é uma coisa muito centrada. Portanto, passa-se no inferno, nós acompanhamos as almas a chegar ao inferno, elas são maltratadas, mas os maus-tratos não são propriamente, digamos assim, torturas em "Ah, agora vamos fazer isto!" Não, a maior parte dos demónios até parece que estão um bocadinho entediados com as coisas que estão para fazer. Imaginem, pode estar um demónio. Há uma discrepância física muito grande, portanto, uma pessoa seria deste tamanho, imaginem, e um tipo aborrecido pega numa alma e come-lhe a cabeça e atira o corpo para trás, como se estivesse a comer uma cenoura. E digamos, apesar de haver alguma atenção para com as pessoas, as almas condenadas, o interesse principal é a intriga entre os demónios, porque aquilo existem várias hierarquias. Parecido um bocadinho com aquela hierarquia que falámos há bocado, portanto, existe Belzebu, Lúcifer está fora, porque Lúcifer foi combater de novo contra Deus, levou uns quantos demónios e todos os outros demónios ficam. O que acontece? Há intrigas palacianas e todos estão contra todos. Aliás, isto é uma expressão filosófica que é o Belus, como é que é? Belus, é todos contra todos. Isto, agora não me lembro se é do Hobbes, o filósofo, mas a ideia de que este é que é o inferno, é, não há alianças possíveis, não há a possibilidade mínima de uma organização, porque a qualquer momento todos se podem trair a todos, todos podem estar contra todos. Portanto, é um caos total. Há um crescendo nessa história, portanto, há uma intriga em que há um crescendo, porque eles estão sempre à procura de armas maiores e depois utilizam uma arma final, não interessa, não, não. É um livro difícil, porque está esgotadíssimo, provavelmente não será reeditado, portanto, é assim uma espécie de
de livro particularmente raro de encontrar, mesmo não é um livro fácil de encontrar em segunda mão, mas tem uma intriga, mas digamos a intriga é menos importante do que ver a desolação do inferno. Portanto, não há esperança, mas ao mesmo tempo também não há crueldade nenhuma. Vocês se calhar conhecem o inferno, por exemplo, alguns dos ouvintes conhecerão a saga do Swamp Thing, escrita pelo Alan Moore, e há um episódio, há uma parte, em que o Swamp Thing vai ao inferno para salvar a alma da mulher dele, da Abigail. Não era a namorada, da Abigail. E vai ao inferno. E o inferno é tratado aí como uma coisa, pá, absolutamente cruel, com os monstros a matarem-se, a alajarem-se uns aos outros, cortam cabeças, pontapé na cabeça. Mas isso é aquela visão um bocadinho quase adolescente do inferno, que é um bocadinho o que eu vejo aí no Pat Mills. Que é, ah, são monstros e contra um. Pá, e por mim. Completamente, claro, mas eu disse que isto era tipo histórias de super-heróis. Claro. Mas é mais interessante ver às vezes o inferno em que, por exemplo, as almas estão quase. Por exemplo, não é esse inferno organizado. Ah, você é da gula? Ah, então vai para o oitavo inferno, toma lá a ficha, vá lá para o oitavo inferno. Não, aqui é. Pá, estás aqui, és abandonado numa planície, eventualmente há de haver um demónio que te manda para aqui. Aquilo parece um campo contorsionário, porque, ou seja, estão sistematicamente a enviar as almas de um lado para o outro, vais para ali, vais para lá, mas depois o outro diz, ninguém vos mandou para vir para aqui, vão para o outro lado. Portanto, quase uma coisa de pesadelo administrativo ou burocrático. E pronto, esse livro, para mim, isso parece-me um inferno muito mais interessante. Lá está, porque é que o abandono é uma coisa muito mais assustadora. É menos assustadora a ideia de que vai haver um torsionário e monstro e não sei o quê, do que pensar numa coisa que é, vai estar na calçada de carris durante 17 anos dentro do carro, sem poder mudar de estação de rádio e estar a dar uma coisa qualquer assustadora, não sei. Bom, é o que tinha a dizer. É um conceito interessante, mas faltam autores que não mergulhem necessariamente na parte mais adolescente, digamos assim, de monstros e não sei o quê, e de pensar mesmo o que é que significa o pensar estes conceitos para uma sociedade como a nossa, que de certa forma já vivemos num certo inferno, visto de um Sim, ponto de vista. mas pronto, não, também não querendo. Aliás, já agora, peço desculpa, se leram o From Hell, lembrar-se-ão da visão que o Gull tem da modernidade. E ele fica horrorizado com a modernidade, porque é totalmente desapaixonada, totalmente automatizada e que não tem humanidade nenhuma. Portanto, nós vivemos numa sociedade que, de acordo com determinadas visões culturais, é um inferno, porque estamos isolados, etc. Blá, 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 blá. Sim, mas isso, pronto, isso claro é uma forma mais madura de olhar para o assunto, porque é que o inferno são mares de chamas e não é escuridão, solidão, claro, sem dúvida. Mas eu também queria falar porque acho alguma graça a essa imagem mais fantasiosa e do inferno que foi sendo criada, pronto, que há, e dessas organizações todas. Também acho alguma graça e era nesse sentido. Por acaso, o Pedro disse aqui algumas coisas que eu também ia dizer, mas mais por reflexão pessoal, porque, mais uma vez, as referências que vocês falam, eu não as li. Aquilo que eu conheço do Inferno na banda desenhada tem muito mais a ver com referências que toda a gente conhece, do Hellboy, ou Spawn, ou Constantine, ou Ghost Rider. Mesmo agora o Moon Knight, não é? Esta que agora foi transformada em série de televisão, também tem, não é bem o inferno, mas tem também o pós-vida Sim, na entra baseada na mitologia egípcia. egípcia. E para mim, de facto, o problema nestas referências todas, há também uma, lembro-me, foi um livro que me marcou, isto tem, e é cómics, portanto vejam, foi uma altura em que o Mephisto, eu havia um livro que era o Mephisto contra os super-heróis todos, e eu dava altura, mas o que é isto? É o diabo. Agora, de repente é o diabo, e era mesmo, e o diabo a desancar os super-heróis todos, e não sei o quê. Eu acho que isto é possível que o Mephisto ainda venha a aparecer no MCU, não é? Ah, de certeza. De certeza que vai conhecer, sim. Mais tarde ou mais cedo. Mas pronto, achei esquisito. Já na altura, pronto, eu na altura acompanhava, se calhar não tanto como vocês, mas achei esquisito. Dada altura havia ali o diabo a lutar contra os super-heróis.
Mas de facto, o que acontece com estas representações do inferno é há uma grande contaminação, ou pelo menos há uma grande inspiração na religião e na mitologia, nas várias religiões, nas várias mitologias, e isso faz com que às vezes as coisas estejam um bocado standardizadas, um bocado estereotipadas, e haja uma ideia de inferno ou de infernos que é comum entre os vários autores e os vários universos, que depois acaba por ser muito pouco desafiante. Mas há uma coisa que a mim particularmente me incomoda nesta ideia de inferno, também era um pouco aquilo que o, ou nesta ideia geral, nesta ideia genérica de inferno, também é um pouco aquilo que o Pedro estava a dizer, que é: eu, enquanto obsessivo-compulsivo que sou, porque eu vou-vos dar o exemplo da minha conta de Gmail, onde eu não tenho nenhum mail na inbox, estão todos no all-mail etiquetados, com etiquetas de cada um dos assuntos, não tenho nada no trash, eu estou sempre a delete forever, e muitas vezes com prejuízo próprio, com Claro. prejuízo próprio, porque não poucas vezes já cometi disparates e paguei os caros, mas eu sou uma pessoa que tem chamado TOC. E de facto, uma coisa que me incomoda, o inferno supostamente, pronto, é um castigo eterno, e é tudo muito organizadinho, é sempre tudo, e é os anéis, e é os que estes vão para aqui, estes vão para ali, e aquilo está tudo muito bem estruturado. E de facto, há aqui uma ideia de organização, de estereótipo e de regularização do inferno, que acaba por contrariar um pouco aquela que para mim é algo verdadeiramente real e universal. Eu de facto não acredito em Deus, mas também, pá, não sou capaz de dizer com toda a certeza que não há uma força superior. Lá está, não, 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 tenho que ter a humildade de saber que nada sei, mas na Que eu sei o verdade. que é que tu estás a fazer. É porque depois estamos enganados. Quando morreste, tu dizes: não, mas eu Não, sempre claro, disse que. estou a deixar a porta aberta para poder. Exatamente, Não exatamente. estou a negar, estou a dizer, olha, eu não sei, eu sou apenas um ser Não, não. humano. Mas a verdade é que esta organização e esta regularização, todos sabemos, é que o inferno, na sua natureza religiosa, este conceito de inferno tinha muito pedagógico, não é? Era importante que as pessoas percebessem que havia determinadas coisas que as levavam para ali, uns mais graves do que outros, etc, etc. Agora, a ideia de caos, de caos ou de aleatoriedade, é algo que para mim está no nascimento do universo, não é? A cena aleatória de uma explosão poderia nem sequer ter acontecido, e de facto está no início e também há de estar no final, ou o vazio absoluto, ou o caos e a aleatoriedade. E para mim é isto, é o absoluto contrário da ordem. E portanto é muito interessante quando se vê visões diferentes disto do inferno. Claro que, se calhar, aquilo que também está mais fresco na minha memória de representação do inferno na banda desenhada tem a ver com o Sandman, em que há uma visita ao inferno, tal como Dante, que eu também volta e meia releio só o inferno. Muito sinceramente, pouco me interessa as outras coisas. O inferno realmente é muito interessante, porque eu acho muito engraçado estes departamentos todos e estas regras todas, e ali estão estes e ali estão aqueles, e cuidado, não caímos os pés, porque aqui não sei o quê. Acho isso muito Mas isso engraçado. depois as figuras reais que encontramos no inferno. Eu disse: pronto, o Dante faz isso, o Pat Mills também faz isso. Exato, pronto, e depois é engraçado estar a ver quem é que lá está. Claro que a Divina Comédia, há lá muitas figuras que são daquele tempo, não é? Pessoal que a gente nem sequer conhece, mas que Sim, eram na altura sim. que era que aquilo também tinha algo de crítica popular. E portanto, acho que o que falta muitas vezes é esta representação que o Pedro estava agora a referir, estava-me a interessar bastante. Pá, porque é isto? É tipo, eu realmente acho que quando morremos, vamos para o mesmo sítio onde estávamos antes de termos nascido, não é? Que é o nada, né? Não vamos falar de nenhum. Mas a história do absoluto caos, de não haver algo que seja regrado ou organizado, parece-me muito mais interessante. E eu vou aproveitar, dado que não tenho assim grandes exemplos refrescantes para vos mostrar, de facto, isto que nós vivemos recentemente foi um pouco o contrário da ordem e da normalidade, né? Estes 2 anos e tal. E portanto, vou falar daquilo que é, para mim foi uma experiência de leitura muito engraçada, mas é um inferno em si só,
que é um livro de um autor que nós já conhecemos, que é este Crazy Zone do Simon Hanselman. Eu, durante este período, pronto, vamos agora falar do pós-Covid, não há bem um pós-Covid, mas já podemos avaliar agora uma série de obras feitas durante esta altura. A melhor de todas é, sem dúvida, o Quarentugas, mas este é um segundo lugar muito próximo, em que, de facto, o Simon Hanselman tem uma mente caótica e infernal, pá, de certa maneira, mas depois é engraçado, porque vendo-o a falar, eu já conhecia isto, mas fui vê-lo a falar no YouTube, etc., sempre em drag, mas sempre muito, parece uma pessoa muito lúcida e muito sensata e não sei o que falar, mas depois ele deve purgar para aqui toda a sua desordem mental. Isto, de facto, tem aqui todas as referências deste caos que nós vivemos, mas de uma maneira em que ele fez isto para entreter as pessoas e foi fazendo isto no Instagram. Eu, por acaso, acompanhava mais ou menos quando ele estava a fazer. E isto é o mais próximo de um inferno para estas personagens e para tudo aquilo que está à sua volta que eu consigo imaginar. Claro que isto é uma desculpa esfarrapada de estar a falar deste livro. Não, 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 de todo, porque podemos Mas fazer há uma ligação coisa. com o que o Pedro disse. O Sim, mas há uma inferno são os coisa. outros. O inferno são as outras pessoas. Epá, convido toda a gente a ler isto. Há aqui personagens absolutamente. Epá, eu nem consigo descrevê-los. O Werewolf Jones é das personagens mais caóticas possível. Epá, eu gostava que toda a gente lesse este livro. E no final, há uma coisa que eu não consegui fazer no From Hell. Na altura não tinha andamento suficiente para isso, nem maturidade. Agora não deve estar muito diferente, mas da próxima vez que reler, porque eu sei que vou reler o livro, queria fazer é ler as notas, aquelas notas todas, pá, que ainda são um calhamaço de notas no final do livro, para voltar atrás e ver o que é que o Alan Moore diz e não sei o quê. Eu neste livro fiz isso tudo, porque realmente o que o Simon Hanselman faz é, ele acaba por explicar o livro todo, dizer aquilo que estava a sentir na altura, aquilo que estava a viver. E a explicação em cada uma, ele não explica página a página, ele começa por fazer isso, mas a dada altura ele perde um bocado essa e começa a fazer intervalos de páginas. Reparem que também Simon Hanselman também tem toque, no sentido em que ele escreve tudo até ao último milímetro das notas, não há aqui um espaço vazio. Portanto, ele dentro do seu inferno criativo e do seu caos criativo, ele tem realmente também aqui uma coisa muito regrada e educada. E, portanto, pronto, é um pouco isto, é um bocado uma publicidade descarada que quer fazer este livro. Mas a dizer que isto tudo deste caos acaba por ser muitas vezes um escape no dia a dia, não é? Das pessoas se entregarem a este tipo de histórias mais desorganizadas. E eu acho que o problema destas representações do pós-vida e do inferno nas narrativas que eu li, que se calhar andei a ler as narrativas erradas, é sempre isto, que é quando nós chegamos ao inferno, à parte da história que é um inferno, parece que já, ou seja, nós já vamos com uns metros de avanço, porque já conhecemos alguns daqueles conceitos, é algo que já, pronto, já dominamos, de certa forma, porque faz quase parte do senso comum. E de facto faz falta, o Abaddon, eu não fiquei propriamente fã, eu lembro que na altura houve ali coisas que não gostei muito, mas tinha esse mérito, que de realmente contrariar um bocado algumas coisas e ter ali uma visão diferente. E mesmo esse livro que tu, essa coleção de livros que descreveste tão bem, opá, houve assim, é um delírio, opá, Eu pronto, houve o que seja. acho que devíamos começar, quando for para descrever livros, gravar primeiro e ouvir como é que aquilo soa antes de virmos Sim. para o programa debitar. Sim, pá, o que não quer dizer nada, porque quer dizer, quatro tartarugas mutantes treinadas por um rato com nomes de artistas da Renascença e tudo mais, pá, não sei bem. Enfim, mas pronto, é isto. Tenho pena de não ter lido essa obra para poder falar de igual para igual, mas se calhar não. Se calhar Obrigado. não. Se calhar não. Se Se calhar não tenho. insistir-se, eu empresto. Hein? Eu já os trouxe aqui para casa, ainda estavam em casa dos meus pais, fui buscar de propósito, por causa do programa. Mas Íamos pronto, falando mais acho que tarde.
Isto falar do inferno realmente dá mesmo pano para mangas e não é dizer por dizer, é um tema enorme. E eu percebo o que estás a dizer, André, mas o Lúcifer abandonar o inferno, quando o Gaiman escreveu isso, foi, pá, foi incrível, foi um momento espetacular. E ir para a Cidade dos Anjos, portanto, Los Angeles, abrir um bar chamado Lux, pá, achei aquilo formidável. E Witcher. desde aí continuei a seguir o Lúcifer, comprei os livros todos do Mike Carey, diz? Ah, o Preacher também tinha tido aquele conceito de Deus abandonar Sim. e essas ideias de pronto, as figuras máximas abandonarem as suas responsabilidades também não. Pronto, aparece mais vezes Por essa. falar no Preacher, o Preacher, por exemplo, é uma coisa que mergulha completamente às vezes em piadas adolescentes, não é? Quer dizer, mas o Garth Ennis já sabemos que é o mesmo. Mas eu não tenho outra maneira de descrever o que o Saint of Saints diz a Deus no fim. Para quem não leu, eu não vou dizer nada, mas basicamente podemos dizer há uma pessoa que se quer vingar de Deus, literalmente, e vou dizer que tem essa oportunidade. E Deus pergunta-lhe, Deus é um ser poderoso, não é todo poderoso por uma razão muito específica, tem que ler a série, não é? E Deus diz, mas o que é que tu queres? O que é que tu queres? O que é que eu posso fazer? Pá, o que é que tu queres? E a resposta do gajo é pá, super comovente. É num momento de alta tensão, violência, etc, etc. Mas a resposta dele é absolutamente comovente. E quando eu comecei a ver a série, aborreceu-me um pouco porque a série estava a ser um bocadinho mais adolescente. Eu não estava a ver, eles não vão conseguir chegar a este ponto. Não sei, acho que não sei se foi cancelada, mas nunca mais foi feita, Não portanto. foi cancelada, ela continuou, mas eu só vi a primeira temporada porque também senti um bocado o que tu estás a dizer. Não, mas não Mas continuou, não foi até ao fim. Foi até ao fim, não não foi? sei, mas tem pelo menos mais uma temporada. Pronto. Mas não sei, não sei. E não sinto isso, porque lá está, é fácil fazer uma piada, vamos fazer aqui o Hitler, que é um robô e que tem uma coisa que é um dildo mecânico. Opa, ok, boa, fixe. E de vez em quando um gajo precisa Afinal, de. leste isto, seu malandro. Afinal, Não, vi foi a t-shirt que tu mandaste fazer, baseada na série, estamos todos contentes com isso. Mas acho mais interessante quando há uma outra maneira de explorar estes conceitos, não é? sim, mas pronto. É isso que faz Já falta um agora, o pouco. Preacher é outra série muito divertida de explicar o que é. Quando aconselho a quem não conhece nada do Preacher, também sinto que ouço-me falar e de repente, ok. Eu acho que o problema muitas vezes destas representações do inferno é nós conhecemos muito bem as regras do jogo. Eu acho que é muito mais interessante se as coisas não forem logo Sim, muito. mas a... Epá, as coisas até podem acontecer com um determinado padrão ou com uma determinada lógica, mas parece que é tudo muito. Fica logo tudo muito estabelecido a priori. E Sim, isso mas olha, eu parece-me confesso parece-me que que. era só a minha intenção, não era tanto ir desafiar o que já foi feito e pensar de outra forma ou ir a outras alternativas. Eu fui mesmo de uma forma um bocadinho mesmo simples, que é pegar neste conceito Sim, generalista que claro, existe do claro, inferno claro. e ver o que é que foi feito. Mas sem dúvida que a ideia também é subverter isso e faz parte da piada. Quase que noutro programa é que pensaria nisso, não tanto neste. Neste estava mesmo na ideia de ver como é que este imaginário, que é bastante rico e que influenciou tanta coisa, no como é que o conhecemos e como é que fez Sim, parte da claro, claro. nossa vida e vai fazendo. E é um imaginário que eu continuo a gostar muito. Mas pronto, isto já vai longo e eu sei que alguns de vocês querem falar de Sim, livros, pelo menos o sim, sim. Pedro, mas tu também, então força aí. Pá, Pedro, força. Tenho aqui uns também para falar, mas falo depois de ti. Bom, eu continuo a dizer para quem estiver interessado em seguir-me no Twitter, porque vou lá colocando algumas das leituras que vou fazendo. Eu há pouco tempo li um livro de que gostei bastante. Deixa-me só confirmar o nome, porque o nome do autor não era um nome que me fosse familiar. Mas é uma série, já existem dois volumes, em princípio é uma série que será de sete, os livros são bem grossos, 300 páginas cada um, de um autor chamado Joshua Cotter,
E é uma série chamada Not Away, e eu posso descrever que é uma série de ficção científica, mas é muito mais do que isso, porque é uma coisa muito mais do ponto de vista das emoções ou da vida interna das personagens e a maneira como as tecnologias ou a sociedade desse hipotético futuro alteram a maneira das pessoas se relacionarem umas com as outras. É uma leitura excelente. Entretanto, li umas outras coisas há pouco tempo, tenho aqui só. Em papel, curiosamente, é tudo quase mangá. Comprei este livro independente do Irai Arata, que é o F, que é sobre Fukushima. É um livro da Glacier Bay, é o Books, que é uma editora independente. Também tenho aqui o terceiro volume do número 5, do Matsumoto, que eu presumo que o Gabriel também continua a ler. E, entretanto, há um livro que eu ainda não li e estava com muita curiosidade. Visualmente não me parece que seja uma grande espingarda, mas em termos de história deve ser bastante interessante. É um livro escrito por dois autores coreanos, Kim Yoon-suk e Ko Hyung-joo, e também tem a participação na escrita de Ryan Estrada, não sei qual é o papel que essa pessoa terá. A editora é uma editora que eu não conhecia, pequena, que se chama. Desculpa, devia ter isto na ponta da língua e não tenho. Vou-me enganar. Não vou dizer, não vou conseguir descobrir. E chama-se Ban Book Club. E é um livro apropriado para leitores mais jovens, mas é sobre um episódio na Coreia, precisamente de livros que são proibidos de ser leitura, que é um tema que está muito na moda, que está muito em voga, pelo menos nos Estados Unidos, neste momento, e um pouco por todo lado com estas ideias de. Não ler livros de uma determinada nacionalidade porque o país está envolvido numa coisa, ou não ler livro de um escritor de não sei porquê, etc. Bom, portanto, livros. E outra coisa, era um shout-out do Zine Lethal Dose, do Marco Gomes, que foi meu ex-aluno e é meu colaborador em alguns trabalhos, que estão em curso, de banda desenhada, e ele fez finalmente uma pequena edição de uma coisa que ele já alimentava há muito tempo, que é. Ele é membro de uma banda de metal chamada Manfurrier. Eu não vou atrever a dizer qual dos géneros é de metal. E isto são adaptações de letras de várias bandas de heavy metal, portuguesas e não só. Lá está, não é heavy metal porque é death metal e blackcore, blá blá blá. E ele adapta a pequenas bandas desenhadas. Portanto, é curioso porque normalmente um gajo quando pensa em adaptações de canções pensa em coisas Rodriguinhos e histórias. E ele faz adaptações de letras bastante intensas para histórias, mas as histórias não é aquilo que poderão pensar, não é? Não é simplesmente e monstros e cabeças, são histórias bastante, são traduções visuais bastante interessantes. Isto é um fanzine publicado por ele, portanto procurem no Instagram ou na chama-se Void Books, a editora, é o selo que ele faz, e é um livro muito porreiro. E é uma oportunidade de acompanharem tal como muitos outros. Como é óbvio, mas jovens autores que estão a dar os primeiros passos, a experimentar as suas primeiras publicações e a porreiro dar atenção a essas pessoas, ajudar para vê-los a crescer cada vez mais. E eu tenho a certeza que o Marco será um autor que crescerá bastante. Já agora, ele também tem uma outra publicação que saiu pela Silicon Carne, que está a festejar os 30 anos da mesinha de cabeceira, do Zine, e vão publicar vários zines pequeninos e um deles é do Marco Gomes. Sorry. Eu Bem. estive-me a falar. Então agora se calhar vou a seguir e depois podes fechar aqui o programa. Hoje foi comprido. É rápido. Eu fiz uma encomenda pela Chili com Carne e vieram algumas coisas. Uma delas é este feature 8, o oitavo capítulo deste zine do Tommy Musturi. Ele acho que depois no final, se calhar, há de ser feito um livro com isto tudo, mas acho que também, se nós não comprarmos, se calhar depois não há grande vontade de fazer o livro inteiro. Living Will, não é? Eu bem sei essas coisas. Estava a E pensar no depois, mesmo. Pentango, o novo Pentango, tem aqui uma série de bandas desenhadas, uma entrevista a Carlos Zíngaro por Pedro Moura, portanto, vou ler com muita atenção.
Epá, e depois também comprei isto, mas veio estragado. Portanto, isto aqui não. Também tem uma história minha. Eu sei, tem uma história de Pedro Moura também, com alguns artistas e entrevista, enfim. Eu Pedro. também tenho esse livro da Turma da Mónica, Epá, mas não mas comprei. isto deve-se ter estragado algures no caminho e veio tudo É, ratado. exato, exato. Isto, na verdade, é um objeto de arte curioso. O Pedro. Ao editor. O Pedro deve saber melhor do que eu, mas pronto, isto é aqui uma intervenção artística num livro do Cascão por Ilan Manoir, que também já teve uma colaboração com o Pedro, pelo menos uma. E pronto, mas é uma intervenção sobre o whitewashing e tudo mais, é muito engraçado. Chama-se Cascão. Diz-me? Deixa-me só explicar o que é. Sim. O Ilan Manoac arranjou uma cópia de um gibi do Cascão e basicamente lavou-a. Foi à máquina, né? Eu ia dizer isso, pá. Não digo à máquina, mas levou um banho de lexívia e, portanto, estragou, salvo seja, ou seja, cria manchas brancas no, e depois fez uma reprodução dessa cópia desfeita. Isto é uma prática que o Ilan tem feito muito sobre a materialidade da banda desenhada, portanto, esse é um livro que não é fácil de encontrar, na verdade. Portanto, é um objeto interessante de Olha, se ter, também tenho. enquanto objeto artístico de. Sim, conheço bem, posso dizer que estou envolvido num projeto com o Ilan, um projeto académico, mas sobre a obra do Ilan. Ok. E é isto. Então, para fechar, livros que ainda não foram falados, o Future, não sei se sabem, do Tommy Mussoury, Não, Pensar ainda que não tinha. bate Eu também já com o sabia, Tommy. eu já sabia. Não, Já agora, sabia. então vou para os que não foram falados ainda. O novo da Sendai Editora, Na Prisão, de Kazuichi Anawa. Ainda não li, mas estou muito curioso e estou a gostar bastante das escolhas da Sendai a publicar cá. E também um dos meus autores, um autor que eu gosto muito de banda desenhada, que é o Inio Asano, o Downfall. Boa. Também para ler. E é isto, olhem, obrigado. Isto estendeu-se demais, realmente, mas estávamos com saudades Aqui é para e é isso. compensar o atraso. E é para compensar, é isso. Dá para ver em partes como as séries da Netflix. Até à próxima. Abraço. Até breve.